sou Lauren Escobar, do Estúdio Lauren Escobar, sou escritora. Eu tenho dois livros aí publicados, tá? Eu escrevo, desenho, conto histórias, componho e canto. Eu canto para criança e canto hinos. E escrevo poesias. Vamos ler uma linda, bela, maravilhosa poesia? Vamos lá. A luz convida, o tempo reconhece todos os feitos. A volta engrandece o tempo que te cativa. Eu canto na luz dos sentimentos, floresço todas as manhãs. Eu sou o sol que nasce para contemplar, sou o Espírito de Deus a conquistar. Sou hora, minuto, em todo tempo e lugar.